Olá, queridos cursistas, sejam todos bem-vindos à nossa disciplina Educação Científica, Tecnológica e Ambiental. É muito prazer que eu estou aqui com vocês, como professora formadora dessa disciplina, que faz parte de uma série de outras que compõem aí a última parte do curso de vocês, o último semestre. Então, eu estou muito feliz de estar aqui e eu desejo, do fundo do meu coração, que esse momento seja de crescimento para todo mundo. Tanto para vocês, quanto para mim, quanto para os demais envolvidos nessa disciplina desse semestre. Bom, falando um pouco dessa nossa disciplina, nós vamos tratar basicamente sobre ensino de biologia. Então, nós vamos discutir vários aspectos que são fundamentais para a gente repensar um pouco sobre a nossa atuação enquanto professores de ciências. Essa disciplina, gente, tem como objetivo sensibilizar todos nós sobre a importância da gente trabalhar o conteúdo de ciências de biologia na sala de aula de forma contextualizada. Não apenas contextualizada, mas mostrando que todo o aspecto que a ciência desenvolve, todo o conteúdo tecnológico científico, ele tem implicação em todas as esferas da humanidade. Ele vai interferir na nossa sociedade como um todo, nosso jeito de viver, vai interferir no nosso sistema político, vai interferir no ambiente, na biodiversidade. Ou seja, em tudo. Então, eu quero sensibilizar vocês para quando vocês estiverem na sala de aula, trabalhando com seus alunos de forma direta, que esse conteúdo ele não seja apenas transmitido, entre aspas, porque nesse caso seria uma forma de transmissão mesmo, de forma direta, linear, a ciência chegou a essa conclusão, isso é a verdade absoluta, isso está estático. Não, nós queremos que, dentro da sala de aula, tanto os professores, que são os grandes tutores ali do conhecimento daqueles alunos, quanto os alunos também tenham uma participação ativa, porque só assim, gente, a gente vai conseguir desenvolver o senso crítico desses alunos. Então, para a gente refletir um pouco mais sobre isso, dentro dessa disciplina, nós vamos trabalhar com os movimentos de letramento científico, o que é, qual que é a importância, como que ele surgiu, a diferença entre os diferentes conceitos sobre letramento científico e alfabetização científica. Nós vamos falar um pouco sobre o movimento CTS, também é um movimento que está relacionado ao ensino de ciência, à contextualização do ensino de ciências, que significa ciência, tecnologia, sociedade e meio ambiente, né? Às vezes tem apenas a sigla CTS, às vezes tem a sigla CTSA. Nós vamos falar sobre a questão do desenvolvimento sustentável da cidadania planetária. Qual que é o papel, o impacto do professor de ciências de biologia com os seus alunos, diretamente no ensino básico, na construção desse conceito de cidadania planetária de desenvolvimento sustentável? Essa é uma questão que a gente vai tentar discutir nessa disciplina também. E, por fim, a gente vai analisar um pouco sobre as diferenças dos textos didáticos e dos textos de divulgação científicas, que nós entendemos que são ferramentas fundamentais para que o professor contextualize todo aquele conteúdo científico dentro da sala de aula. Enfim, mais detalhes sobre todos os aspectos que nós iremos tratar ao longo dessa disciplina, vocês podem consultar diretamente no nosso plano de curso, nosso plano de ensino, que está já disponível lá na nossa sala, no nosso ambiente virtual. As atividades que nós vamos fazer nesse mês são basicamente aquelas que vocês já estão familiarizados. Nós teremos fóruns de discussão, nós teremos nosso seminário que apresentaremos ao final da disciplina, nós teremos nossa atividade avaliativa, que vocês irão fazer já no começo do curso, e também teremos todas aquelas avaliações que vocês já conhecem, avaliações presenciais, avaliação online, claro, tudo com as adaptações que nós já vínhamos fazendo em decorrência da pandemia do Covid. Bom, eu quero destacar uma coisa muito importante para vocês. Nesse semestre, nós não temos um caderno didático específico que vai abranger todo esse conteúdo. Mas eu preparei uma seleção de artigos que eu considero fundamentais, que eu considerei que foram fundamentais. Vejam, eu considerei, no momento que eu estava elaborando essa disciplina, neste exato momento, diversos artigos estão sendo publicados e podem trazer ideias inovadoras para a gente. Não significa que esses trabalhos possam ser inseridos dentro da nossa disciplina posteriormente. Mas é claro que, se eu fizer isso, eu vou avisar vocês tudo correto. E vocês também podem sempre trazer novos trabalhos que vocês considerem pertinentes para a nossa discussão, para a discussão desses tópicos que eu já falei. Mas como
comecei falando, nós não temos, então, um caderno didático específico. Então, é muito importante, gente, que vocês façam a leitura crítica de cada um daqueles artigos que eu selecionei para cada uma de nossas semanas de trabalho. Todos eles já estão disponíveis na nossa sala, no nosso ambiente virtual, vocês podem consultar. E esses artigos são fundamentais. Neles nós iremos fazer nossas avaliações, neles nós iremos discutir, sobre eles nós vamos discutir nos nossos fóruns, nossas atividades avaliativas, e eu espero que eles sejam um embasamento bibliográfico importante para vocês realizarem também o seminário, que é a nossa atividade final. É claro, novas bibliografias podem ser inseridas, podem ser trazidas por vocês, podem ser trazidas por mim. Mas, a princípio, eu destaco que é muito importante que vocês leiam todos esses artigos que eu já separei para vocês, tá bom? Sempre que tiver uma atualização, eu vou tentar postar no nosso fórum de discussão, aquele fórum geral que tem na parte inicial da nossa disciplina, para a gente ir interagindo, ir crescendo e melhorando a nossa disciplina, ok? Então, é isso. Deixo aqui as minhas boas-vindas. Espero que esse momento seja um momento de crescimento para todos nós. Podem contar comigo. Todos vocês já têm o meu contato, o meu e-mail. Qualquer dúvida, podem entrar em contato diretamente comigo. É isso. Bom trabalho para todos nós e nos vemos nas nossas videoaulas. Ok? Tchau, tchau.